retirar da alimentação que mal se processa à medida que foi deixado guiar pela verdade. É celebrar a esperança do mundo melhor, baseado na justiça e no amor. Ouviremos agora o canto de entrada. Amigos, vamos iniciar este encontro de ação de graças. Onde está o poder de vocês na mão? Todos juntos, o que se segue? Seja Deus. Para que servem nossos estudos de títulos? Para defender os privilégios de poucos? Ou para comprometer a estimação dos companheiros da sociedade? Estamos a fim de melhorar nossos irmãos? À medida que aprendemos, ficamos mais disponíveis à causa dos irmãos? Ou buscamos apenas nossos interesses e privilégios da minoria? Senhor, fonte de sabedoria, modelo de serviço, perdoai nosso comodismo e tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, mestre de verdade e exemplo de humildade, perdoai nosso orgulho e tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor,
sabiamente nos meus trabalhos e me protegerá. Deste modo, minhas ações te serão agradáveis. Tua sabedoria ensina os homens a respeito daquilo que é bom e agradável a ti. É pela sabedoria que os homens que agem assim são salvos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Leitura da Carta de São Paulo aos Filipenses. Começando. Pelo frente. Irmãos, alegrai-vos sempre no Senhor. Repito, alegrai-vos. Não vos inquieteis com nada, mas apresentai a Deus todas as vossas necessidades, com orações e súplicas e com ação de graças. Então a paz de Deus, que supera a vossa compreensão, irá guardar vossos corações e pensamentos em Jesus Cristo. Finalmente, irmãos, ocupai-vos com tudo o que é verdadeiro, nobre, justo, puro, amável, honroso, virtuoso, ou que de qualquer modo mereça o louvor. Praticar o que aprendeste e o que ouviste de mim. Então, Deus, a paz estará convosco. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
serve para mais nada e é jogado fora e pisado pelos homens. E se coloca debaixo de um móvel, assim, num candelabro. Assim ela brilha para todos os que estão na casa. Do mesmo modo, brilha a vossa luz diante dos homens, para que vendo as vossas boas obras possam dar glória ao Pai que está no céu. Esta é a palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Em primeiríssimo lugar, eu quero saudar e acolher com alegria aqueles irmãos que fazem parte de outras denominações cristãs, membros de outras igrejas que porventura estejam entre nós nesta hora. Quero saudá-los a todos em nome do Senhor Jesus, cuja palavra acabamos de ouvir. Porque até aqui, nada nos separa, até aqui, nada nos distancia, ao contrário, o nome do Senhor Jesus nos congrega e nos reúne. Sua palavra salvadora é para nós, o que é para todos aqueles que creem em Jesus e o têm como seu homem, como de resto. Dobrem-se os joelhos nos céus, na terra e até no inferno. E ao nome do Senhor Jesus, se dobrem todos os joelhos. Dito isso, e saudando-os, quero saudar também os fotógrafos, como também aqueles que estão gravando. E ao saudá-los, quero dizer que agora vai entregando a Ele nossas preocupações e nossos desejos. Senhor, escutai a nós, nosso país, e rezemos. Senhor,
Thank you.
Yes, I
campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó Padre amado, idolatrada, salve, salve, Brasil, que amor eterno seja símbolo. Olá, Baruque, ostentas estrelado, e diga o verde louro dessa flâmula, paz no futuro e glória no passado. Nas regras da justiça, clama forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem tem ninguém que adora a própria morte, terra adorada, entre outras mil mais puras e uma pátria amada, dos filhos desse sol és mãe, gente, pátria amada, Brasil. Pessoas mais bem informadas. Está ainda pela frente a ser feito.
eu quero agradecer aos professores, todos os professores, aqueles que estão aqui e aqueles que não estão aqui, que já foram professores dos nossos alunos, por tudo que eles fizeram por eles. Quero agradecer especialmente, pais, a professora Jandira, que já é uma professora aposentada. E toda vez que ela é revisitada, ela está presente aqui conosco. Bem como a professora Iris, que não é particularmente professora dos alunos da oitava série, mas que todos os anos também dá o seu apoio à formatura dos nossos alunos. Sabe, pais, professor é uma coisa assim, mista de paixão, ousadia, vontade social, vontade de fazer mudanças, vontade de fazer cabeças. Essa é a nossa missão, não sempre devidamente reconhecida. Mas o fruto da parte nossa está aí. E eu quero vê-los, daqui a 10 anos, participando do comando...
agradecemos a dona Jandira e ao seu Sérgio. Agradecemos ainda em especial a dona Marianita, a dona Nielcia e o carinho e a dedicação da professora Cris. Seu destino, levarei.
adivinha onde ela anda? Deve estar dentro do peito, ou caminha pelo ar. Pode estar aqui do lado, bem mais perto que pensamos. A folha da juventude é o nome certo desse amor. Já podaram seus momentos, desviaram de menino. Quantas vezes se escondeu, mas renova-se a esperança, nova aurora a cada dia. E há que se cuidar do broto, pra que a vida nos dê flor.
Cristina Ferreira de Andrade.